Gente, vou fazer uma receitinha hoje que é sucesso aqui com as crianças. Fiquem aqui que vocês vão adorar. É super prático e o melhor, fica uma delícia. Só alguns minutinhos aqui. Aí, gente, é muito simples. Nós vamos pegar a salsicha, um palito daqueles de churrasco. Vamos colocar aqui, ó. E vamos enrolar uma fatia de mussarela. Aí depois que fez em todos, daí só levaram pra geladeira, é isso? Bom, amor, agora vamos fazer a massa. Vai precisar de 2 ovos, 1 xícara de leite e agora 2 xícaras de farinha de trigo. Um pouquinho de orégano e um pouquinho só pra dar um saborzinho. E um pouquinho de pimenta. Agora vamos mexer aqui. Já ia me esquecendo do sal, né? Só uma pitadinha, tá? Só pra... Aí agora, pessoal, peguei um copo aqui. Tem que ser o maior copo que você tiver aí na sua casa. Que prático, que receita fácil. Nossa, quem não gosta de comer aquelas lanchonetes de rodoviária que tem esses salsichão de batata? É só jogar na gordura? Isso. Nossa, muito fácil. Super. Isso tá com cara, vai ficar bom.